três bananas. Olha o tanto que deu. Aí, pra quem nunca fez, gente, banana frita, porque eu sei que muita gente não conhece banana frita, mas só pegar um óleo, uma panela com óleo e fritar a banana, bastante óleo. Aí eu coloco ainda farinha e um pouquinho de açúcar. Gente, fica muito gostoso, muito gostoso. É muito fácil. Esse aqui é a banana da terra. Mas olha só, três só. Deu muita banana, mãe. Olha que doido! Que louco! Floquinho, maluco! Alegria! Ai, ela vai molhar toda a gente agora! Ela vai molhar todo mundo! Pronto, agora se acalma de brincar. Tá nadando o cachorrinho. Que bonitinhos. Vem, Floquinho, vem, Floquinho. Vem, Floquinho. Onde que ela foi lá? Jaguara? E esse é o rio que a gente tomava banho quando era criança? Até ano passado ainda, no retrasado, a gente tá tomando ainda. Tá bem cheio, né? Não tira o óculos, não. Carlinha. Ó, o Peterson ali comendo também. Família reunida, todo mundo. Seu Antônio. Lindona da minha vida. Meu pedaço vai para... Que gostoso. A Vitória vai comer um bolinho. Cadê a Vitória? Vamos colocar no guardanapo pra não ficar sujando o prato. daqui é bolo vulcão, hein? Olha. Hã? Vamos tomar? Vamos tomar. Não, vou colocar aqui. Vamos ver se tá bom. Bebe aí, cunha. Por que não tem que tomar? Bebe aí pra ver se tá bom de... Mas assim... Tá bom? Precisa de mais vinho ou mais leite condensado? Tá bem doce. Tá bem doce? Vou colocar mais vinho, então. Eu acho que precisa de mais vinho. Mais vinho? Eu gosto de cachaça. Delícia. Cachaça. O que nós vamos ver agora? Presente! Que quem deixou lá? Papai Noel! Papai Noel vai deixar. Quem que vai entrar pra ver? Quem que vai entrar pra ver? Qual é de quem? Esse aqui é de Vite. E esse aqui é de... Eita, meu amor!
tem? Quanta coisa tem? Nossa! Ai, que Papai Noel mais muito top! Marshmallow, marshmallow. Nossa, gente, é muita suco, coisa. Suco, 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 suco. Olha lá! Tia, eu também quero. É muita coisa. Ó, quatro estalinhos. Ai, que delícia. Cadê o copo? Amendoim, meu favorito. Uhul. Ai, que lindo o copo. Eu acho que eu sou essa daqui brava com Lara e Lara é essa comilona. A Lara também ganhou um copo. Olha. Meu preferido. Nhomi, nhomi, nhomi. Bolacha de chocolate. Eita, Papai Noel, top esse Papai Noel, hein? Que lindo. Eu também gosto muito.